Eu tô cheio de ódio, eu Sara, tô cheio de ódio. Sara! Olha aqui, eu não estou bem. Às vezes a sorte bate a nossa porta do banheiro. O que foi, Bia? A Iris Ellen tá aqui em casa. Mentira. Tô falando. Mentira! A Iris Ellen foi usar o banheiro aqui de casa, escorregou, caiu, torceu o pé. Tá lá na sala agora. Talvez ela nem possa cantar hoje. Ai, meu Deus do céu, eu preciso ver isso. Aqui que vai ficar louca. Tô passando mal. O que foi? Tá de estátua agora? Mãe, ela tá assim porque ela é muito fã da Iris. Palhaçada. É tudo igual. Artista igual a gente. Tava no banheiro igual a mim. Ah, eu sou muito sua fã. Você é maravilhosa. Você canta muito bem. Você é linda. Canta. Tira uma selfie comigo. Tira. Por favor, tira uma selfie, tá bom? Vem aqui, ó. Olha que legal. Faz uma carinha melhor, né? Tá estranha. Não tá vendo que ela tá cheia de dor, coitada? Cheia de dor nada. Cheia de dor. Isso é palhaçada já. Artista é assim mesmo, né? Depois que fica famoso, fica ignorando fã. Acho que eu não vou conseguir cantar assim. Ah, não sei também. Se quiser fazer aquele rebolado que parece que o quadril tá querendo comer o útero, não vai? Então, se você quiser, eu posso até cantar no seu lugar. Tá doida, garota? Sara! Sara, eu não disse que a sorte tava batendo a sua porta? Mamãe, mamãe! Não, é só achar que a minha filha tá chamando. Mamãe, olha aqui, segura ela o maior tempo possível, por favor, mamãe. Será que isso é certo na lei de Deus? Claro que é certo na lei de Deus. Mãe, ela caiu aqui, isso aí foi Deus, mãe. Aí eu preciso botar a cara no sol, mamãe. Tá, tá bom. O que é que tu não me pede? Tu não pede sorrindo que eu não faço chorando, né? Mamãe, então você segura ela, tá? Tá. Porque eu vou lá e vou no baile. Vai, vai no baile, vai, vai no baile. Vai, vai brilhar. Vai, vai, vai brilhar. Vai. Iris Ellen. O que foi? Tá brabo pra tu, né? É? Oh, ai, coisa ruim, né? Acho melhor chamar uma ambulância, né? Pelo amor de Deus. Direito, quando que a ambulância sobe comunidade, amor? Não é bem assim não, tá, mãe? Cate, quer que tu não lembra, não? Quando a dona Rude morreu, a ambulância subiu pra pegar o corpo dela. É, Cate, tu acha que queria que o corpo fosse andando? Não exagera tanto assim, mãe. Exagero, exagero é falar que essa menina vai perder a perna. Não, mãe, não vai perder, não. Não perde. Se você ficar aqui sentada e deixar minha filha cantar no teu lugar, a perna fica inteira. Que isso, Marcelo? Pô, a coitada da mesa não tem culpa da Graça ter se enroscado lá com a farofa de tatuê do funkeiro. Olha aqui, tu não fica me zoando, não, porque senão eu arrebento com essa tua bilhótica aí, ó. Não arrebenta agora, não, que eu vou me esconder nela. Não. Nada disso. Se esconde ali, no banheiro, ali do lado. Formou, canário. Ah! Meu Deus! Meu Deus! Há quanto tempo você não lava esse banheiro? Ah, deixa o saco. O que ele fez? Ih, miliciano, que carinha é essa, miliciano? Olha, a última vez que eu vi ele assim, ele tava fugindo de um linchamento, ó, queriam nele. Chegou a sua hora do show da jaula. E a Iris Ellen ainda não apareceu. Eles estão pensando que eu contratei uma opção de falsa bunduda. Tudo bem, eu vou engolir. O meu orgulho, tá bom? Olha aqui, se você quiser, eu posso te ajudar. Dou um jeito e canto no lugar dela. Só se for agora, se eles ficarem furiosos, eles deixam você no meu lugar. Meu filho, eu não vou cantar falando que eu sou a Iris Ellen, entendeu? Eu vou fazer ela gravar um vídeo explicando que ela teve um probleminha, não vai poder, e eu vou cantar no lugar dela. Posso conseguir. Sargento, você sabe onde é que tá a Iris Ellen? Não sei não. É porque eu tenho muitos amigos que conhecem ela, entendeu? Sara Jane, você tá me escondendo alguma coisa? Olha aqui, se eu estiver escondendo, vai adiantar alguma coisa? Você quer ajuda ou não quer? Aceito. Por pura falta de opção. Aí, canário. Falou bem. Dá licença. Olha aqui, Iris. Pode ficar tranquilo, tá? Tudo vai dar certo, tá bom? Eu posso cantar no seu lugar. Eu tenho que ser humilde mesmo e reconhecer que eu não vou conseguir. É mesmo, nem sabe por quê? Nesse nosso meio tem que ter humildade, né? Humildade é tudo humildade, entendeu? Então você vai gravar um vídeo dizendo que você teve um probleminha e aí eu vou cantar no seu lugar. Boa. Até porque, se você não fizer isso, o pessoal da comunidade aqui tá doido pra dar na sua cara, na cara de miliciano e na cara das suas amiguinhas. Meu Deus! Então peraí. Eu quero ver se você sabe cantar bem. Eu sei. É. Então vai. Quero ver se eu vou virar a cadeira pra você. Tá bom. Pode? Pode. Eu só quero ser... Caramba, já virou. Arrasei. Eu virei porque tu canta mal. Não. Ai, gente, precisa ir no banheiro. Eu tô nervosa. Vai. Me deu vontade de fazer. Vai no banheiro. Ai, mãe, eu também tava precisando ir no banheiro. Tu arranca por acaso, vai no banheiro? Olha, sinceramente, eu achei que você fez muito bem. Porque hoje em dia ninguém canta, né? E às vezes Deus mostra que com um escorregão
a vida pode ser melhor do que ela tem é. Então, acho que é assim... Você pode doar fralda. O que você tá falando? Não, tava fazendo uma campanha de caridade, que fazer o bem faz bem. Ai, ai, ó. Então, vai gravar o vídeo? Tá, tudo bem. Eu topo. Se é pra te fazer feliz, eu topo, tá? Então, bora lá. Bora lá que eu quero ver a tua estrela brilhar. Ai, que linda! Paulo Coelho, né? Vem que eu te ajudo, vamos gravar lá dentro. Daí é lenda nada. Mas o que é que você tanto ri, Mari? Por que que tá engraçado, hein? É um vídeo de uma música. Quer ouvir? Quero. Quer ouvir, canário? Aham. Solta o som, DJ! Vamos lá. Pô, essa é a voz da graça. Claro, fui eu que gravei. Ela fica falando essas coisas pras pessoas que estão usando o banheiro lá de casa. Tá vendo? A graça agora só quer saber dessa tranqueira de funk. É funk, funk, funk de inteiro. Moacir, mas ela não tá sabendo nada dessa história ainda, viu? Quem fez essa música foi o DJ do baile. Ele é meu amigo, porque a gente já... Enfim, não vou falar disso. Ele fez um mix e me disse que o pessoal já ficou até mais tranquilo depois de ouvir o rap da Graça Barraqueira. Mas ela já tem nome artístico? Amor, você não tá entendendo. Nós temos um fenômeno em casa. Estão querendo marcar show com ela e tudo. Peraí. Eu não quero fular a filha do banheiro, não. Eu tô apertado, mas é por outro motivo. Vem cá. Pelo amor de Deus, não fala nada pra Moacir, tá? É que eu tava necessitada. O que tu tá fazendo aqui? Tu não tava pra ser linchada aí que o pessoal tava atrás de tu? Dona Graça, então você tá sabendo. Eu tô correndo risco de vida. Não, quem tá correndo risco de vida sou eu com você dentro da minha casa, sai. Pelo amor de Deus, Dona Graça. Deixa eu ficar, Dona Graça. Deixa eu ficar. Tá bom. Oi, Deus. Fala. Hã? Ah, tá. Ele falou pra você ficar, mas assim, quando eu tô dando uma caridade pra você, tem que ter uma retribuição de uma caridade. Você tá pagando quanto? Ô, oh, graça. Graças que eu te encontrei. Ai, para, Moacir. Toda hora tu quer alguma coisa. Eu não tô com cabeça, eu tô com a aparência pipocando. Ah, mas eu fiz isso pra mostrar pra você que eu tenho muito mais pegada do que aquele teu funkeiro do passado. Sou muito mais eu, tá bom? Eu tô achando tua pegada bem mole ainda. Falta muito pro teu tatuí chegar no tatuí dele. Eu vou lá dentro no quarto pra fazer a contabilidade do que eu ganhei no banheiro. Cadê? Então eu vou também com você, eu vou contabilizar contigo. Preciso avisar. Gente, o que você tá fazendo aí? Gente, vocês não sabem que acabou de chegar na favela, na comunidade. Se for o rabecão, diz que eu não tô. Senhoras e senhores, ladies and gentlemen, com vocês, MC Marcinho! Caramba! Eu não me lembro de ter contratado o MC Marcinho, mas se ele quiser cantar, ele vai salvar minha vida. Bem que eu gostaria, mas hoje, infelizmente, não dá pra te... Pelo amor de Deus, Marcinho, canta pra mim, canta, Marcinho! Cara, eu tô desesperado. Uma das minhas 147 filhas está desaparecida. 147? E qual que é o nome da sumidinha? Iris L, vocalista da Jaula das Boazudas. Agora você vê. Tava lá dentro fazendo a contabilidade, né? Eu vi uma mulher cantando lá no baile funk com a voz igualzinha mesmo. Quando eu falei... Ai! Que isso? Que isso, Graça? Graça, fala comigo, Graça! Se você morrer, me leva junto com você, Graça! Para, que a gente passa uma vida pegando ônibus lotado e na hora que eu morrer tem que levar junto contigo? Aí me disse, Marcinho, é você mesmo? Sim, mesmo. Você que é o culpado disso aqui, tá bom? Eu acho que eu tô reconhecendo essa mulher. Eu sei que eu não sou estranha. Talvez só um pouco feinha, mas... Não existe mulher feia. O que existe é falta de imaginação. Foi essa mesma frase que você me disse quando nos conhecemos em Ibitipau. Chega, cara. Não, tá? Você falou que ia fazer o vídeo, Mas você me persuadiu, sua vaca. Olha aqui. Tu quer xingar ela de vaca, tu xinga. Agora de persuadiu, não. Vaca é você, tá? Vaca é você. Pai? Pai? A filha dele tava sumida e a filha dele é quem? A Iris Ellen. Meu Deus. Eu não consigo mais me conter esse segredo. Na mesma época que nos conhecemos, talvez Iris Ellen é minha filha. Mãe?
Mãe? Mãe? Mas aquela mãe me envolvendo naquela tarde de luar. E a gente tava em Bitipoca, quando você pegou a minha pororoca. E nisso eu percebi que talvez a nossa filha seja Iris Ellen. Eu falei, não, eu sou muito jovem para cuidar de uma criança, fique com teu pai. Esse aqui que é teu esposo? É, sou eu mesmo. É. Sou eu. Eu sou o esposo dela. Por quê? Cuida bem dessa mulher, hein, cara. Porque ela merece. Mereço. Se liga, hein. Se liga, eu sou das minhas filhas, tá? Vai, tô ligado, tô ligado. Caramba. Então você é minha irmã? E eu te xinguei de vaca. Ah, tudo bem, de vez em quando eu sou mesmo, né? Elas já estão se dando bem, amor. Mãe, é, tô recebendo muitas mensagens. Tô querendo fazer um show com você. Para com isso. Gente, ele também é meu irmão? Sim. Ai, eu sempre quis ter um irmão gay. Não sou gay, não. Não te falaram? A bicha, para, a bicha. Não sou, não. É, acho que não contaram pra ele, mas ele já é. Mãe, o que que eu falo pros meus amigos? Eu não vou! Eu tô no meio de uma revelação que a minha filha, uma cavalona, apareceu. Eu não vou pra show. Não vou pra show nenhum. Chegou a hora de lançar a nova dupla do funk. Sara Aires. Mas eu não sei se eu consigo cantar desse jeito, assim. Irmã, abraça tua irmã. E anda-te, homem. Emocionada. Eu também. Graças a Deus! Vai! Graças a Deus! Vai com Deus! Graças a Deus! Vai! Tem que fazer com você. Se liga, né? Você é um negão de tirar o chapéu. Não faz amar isso, não. Creu. Eu tava brincando, mas se... Pra quem eu guardo mesmo a conchinha pra você? Ah, graça, que bom. Então, olha, já que a gente tá aqui sozinho, vamos começar a caçar o tatuí. Que bom. Ô, mãe. Ah, o que que é, Brit? Eu fiz xixi nas calças. Por que fez xixi nas calças do lado do banheiro, Brit? Quer dizer que a senhora falou que Carranca não faz xixi? Eu quero aproveitar que o Marcinho tá aqui pra ele cantar aquela música que eu adorava. Vem cá, Marcinho. Canta pra mim, por favor. Vai, vai. Clamorosa, rainha do funk, poderosa. Vai. Folha de diamante nos envolve, nos fascina, agita o salão.